Aqui não tem problema. Calma aí. Aí um mosquetãozinho, um oitozinho na ponta aí. E, não, acho que lá, acho que o lado de lá é melhor. O mosquetão do lado de lá. Aqui, ali, aqui. Fazer o saúde da porta. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí aqui, ó. Uma folhinha para facilitar. Joga nesse. Vem o mosquetão para baixo. Vira para baixo. Faz uma folhinha.